Boa tarde, clã! Sejam muito bem-vindos a mais uma live aqui no Ataque Crítico. Hoje vamos conferir o Scorn, jogo que lançou hoje mesmo, né? Já tiveram algumas reviews do jogo, que inclusive tem uma nota até um pouquinho mais baixa do que eu imaginava, né? Ele tá no Metacritic, acho que com 70 e pouquinho. Ah, 70 e pouco é um jogo bacana pra gente poder jogar. De qualquer forma, recebi o jogo pra gente fazer uma gameplay aqui com vocês. Então, nada mais justo que a gente começar aqui ao vivaço já de uma vezada só. E eu tô com uma chave extra ainda por cima. Então significa que eu vou sortear uma chave do jogo aí pra vocês. E o sorteio, entre aspas, vai ser o seguinte. Já deixa a sua Steam aí aberta, né? Porque em algum momento da live, pra não dar um horário específico, em algum momento eu vou botar a chave aqui no meio da tela. E aí tu copia, joga na tua Steam e o primeiro que resgatar é dele. Beleza, rapaziada? Mas vamos conferir aqui como é que tá o jogo. Fala aí, Alexandre. Esse jogo parece ser muito nojento. É, então. Ele é muito visceral, né, mano? Tem uns negócios meio, sei lá, lembra um pouco Attack on Titan, tá ligado? Os personagens do jogo parecem meio que Attack on Titan, né? Mas, só que mais gore ainda por cima, né? Ele tem muita, tripa, tá ligado? Quem tem tripofobia, acho que vai ficar trigado aqui também com essa parada. Fala aí, Rafael. E aí, Igor? Jogo design do HRDD, o mesmo do Alien, parece bom? Ah, então já tô entendendo um pouco da inspiração artística do jogo. O jogo mexe mais, porém, tenho medo de ser um Agony 2? É, vamos ver, né, pai? Fala aí, Sidney. Rapaz, que na minha cidade tá um calor absurdo. Imagino que aí em JF deve estar semelhante, pois é perto daqui. Cara, ontem fez bastante calor, Romildo. Hoje deu uma melhoradinha. Pô, você não acha? Tá. Aqui dentro de casa tá de boa. Não tá num clima agradável, mas tá de boa. Fala aí, Bruno. Recebendo as últimas notícias, a expectativa Sony anunciando um showcase, mas na realidade, Sony tretando com a Microsoft por causa de COD. Ih, mas isso aí tá desde meses atrás, né? Isso aí é uma vergonhosa essa lutinha aí por causa de Call of Duty, né, mano? Puta que pariu, tomando cu. Compra logo essa porra da Activision e bora fazer jogo, pô. Bom, molecada, vamos pra nossa gameplay aqui. Estou jogando no PC, tá, clã? Vocês sabem que o meu PC não é o mais poderoso, porém, eu arrisquei botar aqui um 4K, né, da janela sem bordas aqui com 4K, com o FidelityFX ligado. Mas, assim, se ficar caindo a qualidade aí pra vocês, vocês me falam que eu dou uma mudada. Dou uma diferenciada aqui. No jogo, sem streamar, né, até que eu fiz uma coisa aqui, eu iniciei um pouquinho aqui, ficou de boa. Qualquer coisa, vocês me avisam. Mas vamos começar um new game. O cara já tava na merda, ainda caiu no abismo, né, mano? Até que pariu. Vou assistir a live na hora do almoço? Caralho. Não sei se vai ser uma escolha muito boa, Romildo, com esse jogo em específico, cara. Estamos jogando.
Bom, 4 de FPS tá contando 50. Se continuar no 50, pra mim tá bom. Parece que não dá pra abrir a porta aqui ainda. Que isso? Não dá pra ir ali. Cara, o que será que é esse lugar, né? Rapaz, aí começou a cair pra 40. O negócio já começou a ficar puxado, hein? Talvez seja mais prudente, cara. Pra garantir o estável. Eu vou botar aqui em vez de... Vou botar tela cheia. E vou botar a resolução 1440. Vai dar uma flicada aqui. Mantém. E aí, deixa eu ajeitar aqui. O OBS. Vai ficar assim. Acho que agora... Não deve ter caído tanto a qualidade. Vai ficar um pouquinho mais borrado. Mas eu acho que a gente vai conseguir manter. Pô! Outra coisa. 60 FPS tá mais estável. Curtindo a ambientação, Saga? Pô, também tô achando ele bem legal, mano. É bem nojento tudo, né? Tudo é muito nojento nesse jogo. Um berço? Que é isso? Isso aqui pode ser... A área onde tá, né? A altura disso aqui, não parece que... esse não é o membro que geralmente isso é usado, hein? Ih! Rapaz, igual a lâmina dos assassinos, mano. Olha lá. A Hidden Blade. Buraco aqui. Mas não é interativo. Pensei tu cara. Tá bom, não vou aguentar. Tira. Eu pensei, não, tipo isso, velho. Tira esse 4K aí, pelo amor de Deus. Eita porra, tamo com a luvinha. Travou ali e aí rodar. Aqui tem outro berço. Ih, a porta fecha. Ah. Voltar não é mais uma opção. A gente veio dali, tem bastante área pra gente seguir. Deixa eu vir aqui primeiro, que é o mais perto de onde a gente estava, né? Vamos lá. Quando você acha que pode ser o Resident Evil Showcase? Cara, eu acho que vai ser em breve, viu? Talvez semana que vem já, porque a DLC do Village tá pra sair, né? Eu acredito que eles vão querer dar mais uma enfatizada na DLC, eu imagino. Elevador. Putz, eu não vi o que tinha lá embaixo.
Se o game é exclusivo pra PC, não, né, não. Ele tem pra Xbox também. Inclusive tá no Game Pass, tanto do PC quanto do Xbox. A gente abre esse negócio aqui. Isso deve ser algum tipo de fechadura, né? Então ela precisa de uma chave. Meu PC dele é ruim, tá rodando isso aqui quase cravado no 60, então meu Windows 98. Pô, cara, é porque a gente tá usando o Fidelity Effects, o FSR, tá ligado? Se não fosse o FSR, mano, acho que isso aqui tava rodando a 30, hein? A 30 FPS com sorte. Porra. Não dá pra fazer nada aqui. Vamos voltar? Vamos voltar. Fui ver no YouTube lá na Almoça Live, doideira. Ué, tem uma galera vendo aqui, ô Bruno. Show da BGS. Mano, a BGS foi bacana. Estou no aguardo aí pra ver se o Flow Games vai postar o vídeo que eu gravei lá com eles. Que não é garantido. Mas tinha, é igual eu falei, tipo, essa BGS não teve tanto jogo bacana lá pra jogar, assim. Pra quem não tem um PlayStation, a Sony tinha até bastante coisa lá. Mas jogo não lançado, tá ligado? Eu achei que teve pouco. Não, mostra um sentido que não foi notificado. Ah, sim, não é. Notificação, YouTube. É triste. Que isso, cara? Ele tentou pegar alguma coisa ali, porém não tem nada ali, né? Então ele não pegou nada. Vou ter que pegar alguma coisa com esse aqui e deixar aqui, que aí aquele outro gancho pega. Então, deixa eu ver se... Opa! Opa, opa, opa! Peraí! Essa altura também. Peraí, deixa eu dar uma olhada aqui de novo. Cara, que... Estranho. Vem pra cá. Isso aqui... Ele vira a mãozinha. Mas apenas isso. Ah, a gente move esses negócios aqui, cara. Pô, ok. Vai? Pô, tu é um imprestável então, pô. A gente botou um negócio ali, tu cagou, pô. Será que tem que estar com aquela luzinha que tá acesa ali? Tem outros que estão com a luzinha acesa. Rapaziada, não tô entendendo absolutamente nada, viu? Então vamos ver lá. Aqui não mexe. Ah, porque ele fica no caminho, tá vendo? Ele tem um caminho, então tá.
caso ali ele não anda. O jogo tem mais puzzle do que eu imaginava. Logo no início, assim, sabe? É isso tudo pra não ser isso, tá ligado? Fez, cara. Bom, tem só mais um, né, pelo visto. Já que já estamos aqui, né? Vamos botar lá. Tá ligado com o quê? Com o de baixo. Tem algumas áreas que não tem ligação, tá vendo? Esse aqui tem que andar com os dois aqui. Pra eu andar com os dois, eu vou ter que mexer esse aqui. Eu não consigo descer ele. Molecada, perdi um pouco a paciência aqui. Tá no início do jogo. Vamos vazar. Vamos vazar. Apesar que são maquinários, mas parece tudo orgânico. Tudo liga o corpo do cara. Que barulho bizarro. É, né, mano? É verdade. Tudo ele que faz, assim, um comando orgânico mesmo, olha lá. Meteu o dedão ali. E vai, boa. Como vai ser pra almoçar vendo isso? Cara, é uma experiência pra você ver se você tem estômago forte. Com certeza. Tem que mover as bolas do saco dos aliens corretamente. É delicado, né, cara? Não pode... Que isso? Ah, e vocês falando do meu PC, ó? Vocês falando do meu PC, do nada, o jogo caiu pra 11 FPS. Uma área que a gente já visitou, tá vendo? Porra, o negócio zoou tudo, pô. Pô, eu vou... Sair e entrar do... Do jogo.